Tem uma rolinha ali, galera. Aqui, galera. Achei aqui, ó. Uma rolinzinha. Vou dar uma volta dentro desse mato aqui, galera. O ruim é que tem muito mosquito aqui. Acertei uma voante aqui, ela voou aqui pra dentro, ó. Aí eu não sei pra que lado que ela foi. Entrei aqui atrás. Tinha umas rolinhas aqui, acertei essa. Tá aí, galera. A fêmea, tá? Tem muito mosquitinho, galera. Aqui na minha bolsa. Tanto de mosquitinho, ó. Muito mosquitinho, cara. Mas o que é que dá mais aqui, galera? Uma caçadinha no domingo de manhã aqui. Tá aí, ó. Primeira rolinha, né? Vocês estão vendo aí? Deixa eu aqui. Qualquer coisa eu volto aí, galera, tá? Esse vídeo eu vou, como já deu uma caçadinha, eu vou indicar o próximo aí, vai ser o Hunter. Vamos ver TV lá, ó. Vai ser o Hunter 5.5, tá, galera? A vez dele indicar ele, tá? Qualquer coisa eu volto. Galera, tinha um monte aqui, ó. Acertei um ali, não sei se caiu, galera. Vou lá ver. Isso aí, galera, caiu, ó. Ah, outra fêmea, tá? Aí, galera, pegou nas costas, né? Eu pensei que não tinha caído, não. Quase que não deu tempo da munição chegar. É porque ela já ia pular pra alçar voo. Então ela pulou e a munição pegou e ela voou, ainda caiu pra aqui. Então é isso aí, galera. Duas. Já era pra ter dado duas rolinhas, uma voante, né? Fora as que voam quando eu atiro, galera. As rolinhas aqui já aconteceu umas três já, tá? Que eu atiro e voa da frente. Era pra ter acertado aí, né? Complicado, galera. Tem dia que caçada vai ser boa e acontece não dando é nada, quase. Mas tá bom, já deu duas rolinhas. Aí, galera, ó. É, uma aqui, outra aqui, ó. Duas rolinhas fêmea, né? A gente já aguarda aqui pra fazer o frito depois, qualquer hora, qualquer coisa, aliás. Então, se der mais alguma coisa, eu tô voltando aí, tá, galera? Vou dar uma andada lá pra cima lá, porque aqui não tava vindo nada aí. Aí na hora que você chega aqui tá cheio, mas é porque não tinha ninguém aqui, né? Se tivesse alguém aqui, elas não pousam toda hora, não. Vamos ver aí, galera. Qualquer coisa eu volto. Paciência, cara. Como é que pode um tiro desse não pegar? Ah. Tá de brinca, né? Aqui um ali, galera. Tem o celular pra chamar aqui, ó. Vou ver se eu pego ela aqui, galera. Eu pego logo ela aqui. Uma rolinha. Aqui, galera, ó.
bem na cabeça. Ei, galera, peraí que ela tá se batendo aqui ainda. Tá aí, galera, ó. Pegou na cabeça, tá? Não vou mostrar não, é uma fêmea, né? Tô botando elas penduradas aqui, galera, pra ver se chama as outras aí, ó. Então, pessoal, eu já vou chegar já, porque só deu as três rolinhas lá, né? Não deu mais nada, né? Então, não compensa mais ficar aqui. Já atirei ali, galera, atirei... Teve rolinha ali que eu atirei duas vezes, galera. Ela não voou, pegou no galho, um galho na frente, todas as duas vezes, um galho pequeno, galera, assim, fino. Não quebrou o galho, sabe? E desviou. As demais, galera, atira, voa, atira, voa. Era pra, se fosse pra derrubar mesmo, galera, tinha sido mais 10 rolinhas aí que eu tinha derrubado. Porém, se eu abatesse umas 4, 5, eu já ia parar, né? Você sabe que a média é mais ou menos 5, né? Raramente passa aí das aves que eu abato assim, né? Mas, né, galera, desisti, porque não tem como, galera. Já parou de vir também, o sol, elas vêm mais na parte da manhã, o sol já tá quente. Mas não, é assim mesmo. Outro dia eu venho, né? A aguinha aqui, galera. A aguinha bem branquinha aqui, ó. Eu vou indicar o rapaz aí. Hunter 5.5, tá? O cara é muito humilde, galera. Quem quiser entrar aí, tá? Por favor, entra, dá uma força pro rapaz, tá? Ele vai estar aí no comentário fixo. Hunter 5.5. Abaixo vai estar o Pesca e Caça, né? Aí, que eu tô colocando ele, vocês sabem. Quiser entrar também, ajudar o menino, tá? O Pesca e Caça aí. E o Hunter 5.5 vai estar em cima, tá, galera? Entra aí, vambora apoiar quem nunca, quem não tiver adicionado ele aí, tá, galera? Quem não tiver. Eu falo adicionar, mas né, vai, na verdade é se inscrever, né, galera? Dá no mesmo, né? Se não tiver se inscrito aí no canal dele, se inscreva, né? Como diz meu amigo Sniper, mira aberta, ele vai agradecer mais que eu, né? E com certeza você vai ganhar aí mais um, tá? Quem não tem ele adicionado aí vai ganhar. E tem canal, vai ganhar mais um inscrito, uma inscrição aí. Com certeza ele vai retribuir. Ele sempre tá comentando no vídeo, tá, galera? Apoia o rapaz aí, Hunter 5.5. Abração pra você, tá? O Sniper, mira aberta, mira aberta. E quero mandar um salve. Um salve especial aqui também, né? Pro menino que pediu. Ele é o... caçador... 5.5 QGK Inventor. Eu acho que é assim, galera. O nome dele é meio complicado de lembrar. Eu já indiquei ele uma vez no canal. Aí o nome do canal dele era até outro, né, galera? E aí eu... ele pediu um salve, né? Vou deixar ele no card aí. Vai aparecer ele no card aí agora, ó. Quem quiser adicionar ele aí, ó. Tá? Adiciona o menino aí, né? O canal dele, né, galera? Os vídeos dele são muito bons. Eu assisto todos, cara. Muito bom aí. Entra aí no canal do menino, tá? É um menino esse, beleza? E também quero mandar um abraço aqui pro... Um salve, né? Que seja. Pro Sniper Sorrateiro Cordeiro. Vou deixar ele também aqui, ó. Vai aparecer no card agora aí, tá? Ou é aqui. Acho que é pra cá que ele vai aparecer. Sniper Sorrateiro Cordeiro, galera. Quem conhece ele sabe. O cara é que nem o Hunter 5.5, galera. Como todos vocês, tá? Muito humilde também. Comentário dele aí sempre dá uma força pra gente. Só pelas palavras desses caras aí, galera. Ele já fortalece a gente, tá? Pessoal, muita gente boa aí. Adiciona ele aí quem quiser, tá? Beleza, Sniper Sorrateiro Cordeiro? Demorou pra me falar de você, né, cara? Muita gente fina aí. E o Sniper, vou botar aqui também o Sniper mira aberto, ó. Tá aí também, galera. Quem não adicionou esse cara, vai lá, corre lá, adiciona, porque o cara é... Se inscreva, né, galera? Costumo de falar adiciona. Se inscreve aí no canal dele, tá? Nota 10, Sniper. Mira aberta. E o Hunter 5.5, vocês sabem, né, galera? Bora lá apoiar. Galera, eu tô olhando aqui porque esse pau ele caiu. Ele era. Ele não é. Ele, ó, tá podre, né? Ele caiu aqui. E eu lembro que uma vez eu fiquei brincando de dar uns tiros nele aqui. Quero ver se recupera minhas bulicas aqui. Ih, galera, ó, foi pica-pau. Pica-pau acabou com ele aqui, ó. Nada, foi cupim, ó. Recupera nada, galera. Ele era muito podre. Acho que as bulicas bateu nele e vazou pro outro lado. Não recuperei nenhuma aqui. Eu lembro que eu atirei na ponta dele. Fiquei brincando aí. Tirar na ponta dele. Então, beleza, galera. Eu vou chegar, tá? Desculpa aí estar enrolando vocês, tá? Vou chegar. Se der mais alguma coisa aqui pra lá, eu tô voltando, tá, galera? Se não, fique com Deus todos vocês, tá? Não vou nem mostrar aqui não, galera, as três rolinhas, tá? Não é muito bom ficar mostrando, galera.
que o YouTube ele pode censurar a gente, né, se ficar mostrando demais assim, esse tipo de coisa, tá? Então, até o próximo vídeo, tá beleza, galera? Abração pra vocês, fiquem todos com Deus.